lá vem Botafogo. Lindo drible, bonita jogada do Lucas, hein? Vem tocando o Brasil, tentando achar espaço, tá difícil. Lucas, hein? Bom passe! El centro largo, pegou na nuca de Jorge Henrique, se rebate, gol! Do Brasil! Não deixá-lo volver a tomar consciência do resultado que havia obtenido e do domínio marcado que havia estabelecido no partido.